Oi, bonitão, vem me dar um beijo. Run. Você partiu meu coração. Arraso não, mocinha, isso é um assalto. Passa a senha do Roblox. Na minha cara, ela tá tão na sua. Olha só essa loirinha. Chega nela e a possua. Tem fogo no seu pé, fogo no seu cabelo. Fogo já pegou, foi no seu corpo inteiro. Eu vou ensinar uma brincadeira com palitos de fósforo. É o seguinte: você tem que pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta que está aqui na ponta, num buraco feito num cepo de madeira, mais especificamente como esse. Mas tem que ser um cepo bem duro para dar mais impacto. Vamos lá! Poxa, crush, por que não me nota? Como eu queria que você me desse bola. Poxa, crush, estou te idolatrando. Suas fotos do Instagram, todas estou salvando. Poxa, crush, por que não me nota? Como eu queria que você me desse bola. Poxa, crush, estou te idolatrando. Suas fotos do Instagram, todas tô salvando. Blindão, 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 blindão. Tem que ser blindão. Ah, morre! Sumiu! Que Jerry vai mandar, hein? Desse jeitinho. Vai. Oxi. Oxi. Cadê o tan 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 tan? Não interessa pra você, palhaço. I need to tell you something. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Oh.
Crush é quando você tem queda em alguém, olhando sem saber se esse alguém também tem queda em você. Quando você quer que o crush queira algo com você, passa a acontecer que o crush não quer nem saber. O que é isso? Cê me pergunta e eu te respondo. Tu tem um crush, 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 crush. Mas cuidado que os que dão bola é só pra te iludir. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, esse cara alguém querer me prejudicar, querer me matar, sem eu saber onde é que eu estou. Será que eu estou na Lagoinha? Será que eu estou em algum canto deserto por aí, pelo Matagal? Fala, meu Deus. Quem foi que... Fala o que aconteceu. Bom, Café, por que você não pegou as madeiras? Agora não dá mais para pegar, já saiu já. Pô, Café. É só isso. É, só isso mesmo. É, não tem mais jeito. Acabou. É, já acabou, já. Boa sorte. Quê? Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer? Não, eu não quero. What you say? That you only meant well, well, cause you did. What you say? Eu sei dançar muito bem, deveriam me chamar de rainha da dança, eu nunca vou parar de dançar. Calma aí, mocinha, não é assim que funciona não. O quê? Como assim? Antes tem que ter um desafio. Como assim um desafio? Vou desafiar você, você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer, vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver, você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Vai pagar quanto? Eu vou pagar 1000 Robux. Tudo bem então, eu aceito o desafio. Então pode se preparar. Vou pedir pro DJ soltar um som te chamar. Já estou preparada, podemos começar. Tudo bem então, vai começar em 3, 2, 1. Meu Deus, ela dança muito bem. Eu ganhei o desafio, agora me dê os Robux. Por favor, não me faça pagar isso, eu só tenho esses 1000 Robux. Não, eu ganhei o desafio, agora me dê os Robux. Tudo bem, eu vou te dar os Robux, no dia de São Nunca. O quê? Run.